Olá, aqui é o Rafael Yanti e no vídeo de hoje eu vou te ensinar um método para você vender qualquer coisa e deixar as pessoas literalmente malucas para comprar o seu produto ou a sua ideia. Mas antes de eu te contar esse método, eu preciso que você me faça uma promessa. Você precisa me prometer que você só vai usar esse método pro bem. Se você não puder fazer essa promessa, a minha sugestão é que você pare agora mesmo de ver esse vídeo. Eu posso apostar que você já precisou usar vendas alguma vez na sua vida. Talvez você precisou usar vendas ao vender um produto físico. Talvez você teve que usar vendas ao vender você mesmo em uma entrevista de emprego. Ou ainda, talvez você precisou vender uma ideia para um amigo seu e precisou usar um pouco de persuasão para vender essa ideia. Independente de quando que você usou vendas, eu tenho certeza que você vai precisar continuar usando. Eu tenho certeza que você vai precisar usar vendas no futuro. E no vídeo de hoje eu quero te ensinar um método de 4 P's que permite que você venda qualquer coisa e deixe as pessoas literalmente malucas para comprar o seu produto. Sendo que nesse exato vídeo que você está vendo já faz mais de um minuto, eu estou usando esse método. E se eu tenho a sua atenção, se você continua assistindo, significa que esse método funciona. Bom, vem comigo então para a gente ver qual que é o primeiro P. E o primeiro P é o P da promessa. Nesse P, você precisa explicar de forma bem rápida, na primeira, na segunda sentença, sobre o que você vai falar. E essa promessa, ela precisa capturar a atenção da pessoa que está assistindo. Um bom exemplo de promessa acontece nos anúncios aqui no YouTube. Nesses anúncios, os anunciantes, eles precisam fazer alguma coisa logo no início de vídeo para segurar a sua atenção. Porque se ele não conseguir fazer isso, ele perde você e você vai para o próximo vídeo. Então, sempre que você for fazer uma promessa, você precisa usar palavras fortes, você precisa prometer alguma coisa que a pessoa vai ganhar ao assistir a sua apresentação e ao comprar o seu produto no final dessa apresentação. Nesse vídeo aqui, a promessa que eu fiz para você é que eu ia te ensinar um método para você vender qualquer coisa e deixar as pessoas literalmente malucas para comprar o seu produto ou a sua ideia. Você enxerga que é uma promessa forte e que essa promessa fez você ficar interessado em continuar assistindo o vídeo. Então, a missão realmente dessa promessa é que as pessoas continuem assistindo a apresentação. O segundo P é você fazer uma pintura. Como assim, Rafael, fazer uma pintura? Isso mesmo. Normalmente as pessoas acham que vendas é algo racional, que você precisa convencer a pessoa de forma lógica a comprar o produto e, na verdade, isso não é a maneira correta. O melhor mesmo é você conectar emoções para esse produto e mostrar para a pessoa como ela vai ter emoções positivas ao usar esse produto. Um exemplo bem interessante de como esse P é usado aconteceu no filme O Lobo de Wall Street, quando o ator principal, que era o Leonardo DiCaprio, pediu para um de seus colegas para vender uma caneta. E nesse processo de vender uma caneta, é normal que as pessoas fiquem falando e tentando vender a caneta, falando das características da caneta. E esse não é a melhor forma de fazer isso. O melhor mesmo é você explicar as sensações, explicar as emoções que a pessoa vai ter ao usar a caneta. E uma forma bem interessante de você pensar nisso, eu vou dar um exemplo agora. É você dizer o seguinte: bom, imagina que você está trabalhando já fazem 2 meses para fechar um negócio super importante para sua empresa. Agora, imagina que chegou o dia para você fechar esse negócio e é um negócio que vai revolucionar a sua empresa e também a empresa do seu cliente. Agora imagina que para assinar esse contrato você vai no seu bolso e tira uma Bic de plástico azul. A pergunta é: que impressão que vai ficar na sua vida, na vida do seu cliente e qual a impressão que isso vai ter para você? Eu tenho certeza que não é uma impressão muito boa.
Agora, imagina o seguinte, nós temos essa caneta aqui. E essa caneta, ela é uma caneta diferenciada. Ela é uma caneta que se enquadra perfeitamente na sua mão. Ela solta tinta de forma perfeita, como se fosse uma pena. E é uma tinta que não fica borrão no papel. Agora imagina a impressão que isso vai acontecer no seu cliente. Imagina o impacto que essa caneta vai representar para você e para os futuros negócios que você for fechar. Você consegue enxergar aqui? Eu estou explicando os benefícios dessa caneta, eu estou explicando o que a pessoa vai ganhar ao usar essa caneta, que é uma caneta mais cara, que é uma caneta que realmente traz um impacto maior, que realmente deixa uma impressão positiva. Nesse vídeo aqui, por exemplo, eu usei um pouco de pintura ao te explicar que você já precisou usar vendas no passado, que talvez você tenha usado vendas ao vender um produto, ou ao fazer uma entrevista de emprego, ou ao convencer um amigo seu de uma ideia. E eu te mostrei que é bem provável que você vai precisar usar vendas no futuro e que é super importante você aprender esses conceitos. E eu fiz a venda mais uma vez para você continuar assistindo ao vídeo. Vamos agora para o terceiro P, que é o P da prova. E nesse P, não basta você dizer o como você é bom, o quanto a sua empresa é a melhor e porque o seu produto é realmente bom. Você tem que ir um passo além. Você precisa provar que isso tudo é verdade. Você precisa provar que a sua promessa pode realmente acontecer. Nesse vídeo aqui, eu estou dando vários exemplos que provam que esse método funciona no decorrer do vídeo. Um outro exemplo bem interessante que acontece aqui no canal é que todas as promessas que eu faço em relação a investimentos em imóveis, eu não simplesmente digo que é possível. Eu não simplesmente digo que essa promessa é possível, mas eu também provo. E eu gosto de provar isso através dos exemplos que eu trago, através das histórias, através das entrevistas com outros investidores. Então, por exemplo, eu digo que uma das promessas básicas aqui do canal é que você pode comprar um imóvel com até 40% de desconto. Isso mesmo. Mas não basta eu te dizer isso. Eu preciso provar. E uma forma de te provar isso é te contando a história do Luciano, por exemplo. O Luciano, ele conseguiu comprar um terreno de 200 mil reais pelo valor de 110 mil reais. E aí tu enxerga que ele conseguiu um desconto de mais de 40%. Então, não simplesmente diga o quanto que o seu produto é bom. Prove que ele é bom trazendo exemplos, trazendo histórias e essas histórias, elas realmente ficam impactadas na mente das pessoas. Então as pessoas lembram de histórias, lembram de exemplos e não simplesmente de eu te contar que é possível fazer isso. O último P é o P do pedido. Essa é a hora que você precisa pedir para essa pessoa que você está falando para ela tomar uma ação. E aí, um dos erros que os vendedores cometem nesse P é que eles fazem a venda de muitos produtos ao mesmo tempo. Então, um exemplo interessante disso foi de um estudo que fizeram. Foi feito um estudo em um mercado de geleias, onde eles colocaram na vitrine 34 tipos diferentes de geleias. O que aconteceu foi que mais pessoas paravam para ver essas geleias, mas menos pessoas compravam essas geleias. Depois foi feito um outro estudo, onde ao invés de ter 34 geleias, eles colocaram apenas 6 geleias na vitrine. O que aconteceu foi que menos pessoas pararam, mas as vendas literalmente explodiram. O que isso quer dizer? Isso quer dizer que vale muito mais a pena você ter menos opções de compra. Então, quando você for fazer uma venda ou quando você for trazer uma ideia nova, for querer convencer alguém a fazer alguma coisa, ao invés de você dar 20 ou ao invés de você dar 10 opções diferentes de alternativas que a pessoa pode fazer ou de produtos que ela pode comprar, o melhor mesmo é você dar uma ou duas opções de ações
que a pessoa pode ter. Vamos então para o pedido desse vídeo. Nesse vídeo, o meu pedido é que, se você gostou desse vídeo, se você acredita que você aprendeu pelo menos uma coisa nova nesse vídeo, deixa aqui embaixo um comentário me dizendo o que você achou. E se você gostou mesmo desse vídeo e acredita que ele pode ajudar outras pessoas, compartilha esse vídeo com pelo menos um amigo seu que você já tenha conversado sobre vendas, que você já tenha conversado sobre persuasão. Mas é isso então. Por fim, eu queria dizer muito obrigado por você ter assistido esse vídeo até agora. Esse foi um vídeo que não foi muito fácil de eu fazer, mas eu estou realmente feliz de ter gravado ele. Muito obrigado pela sua atenção e a gente se vê de novo no próximo vídeo. Até mais!